Fala aí, galera. Beleza, eu estou aqui para mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou jogar esse jogo aqui. Ó, eu tô jogando com a minha irmã, ela não sabe, ó. Vou entrar na casa dela, ela não sabe o que é eu. Oi, irmão, quer que eu abra a porta? Oi? Que foi? Você quer que... Eu não tô na sua casa, não. Não tô, não. Eu tô na minha casa vermelha. Tô sim. Eu não tô, galera, na minha casa vermelha. Ah, é. Eu esqueci. Eu tô em outra casa. Não é na casa vermelha. Eu escolhi outra casa. E tem casa roxa. Pera aí, que eu vou sair pra entrar. Pra quê? Tchau. Não vou escolher a casa roxa, tá bom? Tá bom. Eu vou escolher a casa. Vai, repara. Ué, a Beca tem problema? Tchau, Brabinho. Você vai dormir. É. Ele só vai ficar lá fora. É. É. Bora. Anda, ô. Ô, viado. Pera aí, travou aqui, gente. Ai. Não quero dar, não. Pera aí, galera, já volto. Eu já volto, galera. Não precisa fazer o almoço. Vou pegar aquela sua merda que você fez ali. Você vai embora. Então, vou embora. Bora! Vamos lá comigo? Você? Depois? Sim. Vai prestar 40 reais no cabaço mesmo? Uhum. Tu tá. Não, você tá girando. Você tava no seu sofá. Você tá na casa de novo. Caraca, velho. Eu gosto do que eu dou, travo mesmo. Vou. Travo mesmo. E outra. Eu ainda falei, mãe, olha ali, ali tem fantasia. Caiu caixa? Vou pegar a caixa vermelha, rápido. Mão. Caraca, esse poder é muito bom. Eu consigo voar. Caraca, agora eu vou conseguir entrar nas casas. Caraca, agora eu consigo voar. E Rebeca não. Lelo, lalalalala. Tira.
Caraca, agora eu vou pegar esse poder. Eu não tenho. Não tenho o quê? Poder. Poder? Eu vou pegar. Vou ver. Só poder ruim. Não vou pegar não, só poder ruim. Só tem porque fábrica é essa? Deixa eu ver qual fábrica é essa. Que fábrica é essa daqui? Vamos ver. Ele tá achando que o Rodrigo ali pra mim. Vou pegar o poder de voar. Eu, agora eu vou ter dois poderes de voar. Que legal, velho. Porque eu vou pegar o poder de voar. E eu peguei o poder de voar. Caraca, eu tenho dois poderes de voar. Tenho. Deixa eu usar o aqui. Desce. E du. Cara, eu sou muito brabo. Rebeca é braba? Não. Eu sou brabo. Cadê você saiu? Saí. Não. Com a casa vermelha não tá? Eu não tô nem com a casa vermelha, Rebeca. Tô com a casa roxa. Eu vou entrar ali na minha casa roxa. Ai, Rodrigo, eu queria tanto na tua casa. Então você... Ai, filho da... Eu queria tanto na casa roxa. Queria. Mas eu... Você tá na casa vermelha? Você tá na casa vermelha? Não, mas eu queria a casa roxa. Você não tá na casa vermelha não, Rebeca. O quê? Ah, é... Parede do banheiro? Comigo não, você não quebrou ele? Eu vou pegar, a caixa vermelha. Caixa vermelha. Peguei a caixa vermelha. Vou pegar a outra. Ai, tem um cara me batendo. Sai. Você tá na sua casa? Pode? De qual casa você tá? Ai, corre. Ai. Ele quer me matar. Socorro. Ela falou que não quebrou. Ela falou que não quebrou. Não tá quebrando, meu Deus. Eu trouxe putaria. Eu posso te bater, eu vou. Saiu o quê? É cada um. A peça no verde. Vermelha? Oi? Você não tem lá marcada vermelha, não? Não. Você tá ali qual? Eu não tô na casa.
vermelha. Você não quer? Ah, você vai casa roxa. Ah, porque você ganhou. Quê? Você ganhou. Você tem esse poder? Bruno, pode o celular aí. Você tem? Sim. Cadê esse? Não. Cadê? Usa. Eu tenho grande. Legal. Joga fora lá pra mim. Desculpa! Desculpa, nada! Bebeu já? Não, não digo. Eu sou brabo demais. Mas você tá brabo e tá dentro da casinha? Ah, que susto que eu tenho! Morreu? Vou lá na casa, lá na casa de Rebeca. Sim, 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 vou roubar o poder, sim, sim. Eu não tenho poder. Que bosta. Vai ser qual, Rodrigo? Fala. É o quê? Vai ser qual? Deixa eu ver. Verde. Não. Deixa. Azul. Não. Vermelha. Não. Deixa eu ver aqui tal. Pera aí. Azul. Não. Verde. Não. Laranja. Não. Não é azul? Não. É vermelha? Não. Laranja? Não. Roxa? Sim. Oxe, mas eu tô na casa roxa. Eu que tô. Lutar não. Tô sim. Ué, lutar não. Eu que tô na casa roxa. Eu, você. Filhei. Eu que tô na casa. Roxa. Gabi, vem cá, Gabi, vem cá. Fica com a irmã, cara. Ô, Rebeca. Tá gravando? Tá. É hoje, mãe. Agora vem pra minha casa roxa. Eu já tava na casa roxa. Não tava nada. Eu tô de qual casa? Roxa. Não. Ah, pegar. Não, não era pra pegar poder. Já tô cheio de poder. Nossa. Ih, que poder é esse? Tô cheio de poder já. Tô cheio de poder mesmo. Rodrigo, vem cá, vem cá. Aperta no verde. Apertou no verde? Por quê? Não quero mais. Casa. Apertei. Tá bom. Você vai? Pra onde? Onde que eu tô indo? Não. Eu apertei no verde. Eu apertei no vermelho. Oi. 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 Não me mata. Só me mata quando todo mundo morrer. Ih, só tem gente. Caraca, eu tenho ele. Eu tenho ele. É esse. Qual? Esse daí? Eu não tenho, não. Ah, eu ando devagar. Túlio, vai. Por que seu nome tá aí na sua cabeça? Oi? Por que seu nome tá aí na sua cabeça? Porque ele tem que ficar na minha cabeça, meu nome. Eu não tô. Eu tô voando.
Eu acho. Eu morri. Caraca, eu tô morrendo. Rebeca morreu. Morreu. Sai daí, ela vai te matar, Rebeca. Rebeca morreu. Ai, eu vou morrer. Você morreu, Rebeca? Não. Cadê você? Eu morri! Caraca, velho, que jogo mentiroso, hein? Que? Eu não. Rebeca, eu ganhei, eu tô em casa lá. Eu ganhei, eu tô lá no negócio ainda. Que foi, velho? Eu chutei ele sem querer, porque ele tava atrás. Ah, velho, tem como ver ele não, ele é pequeno. Eu não tô em casa. Cadê? Não tô, não. Cadê a porta, velho? Eu não tô nem em casa, eu tô. E minha casa não é roxa. Minha casa agora é azul. Tá muito dinheiro. Tá muito dinheiro. Não tá nem beber água. Cadê, cara? Tem muito dinheiro, olha. Tá na mão pra gente ir lá embaixo. Você tem escada? Eu tenho. Eu não tenho casa. Oxe, por quê? Eu quero morar na casa roxa. Eu quero morar com você. Não. Tem a casa vermelha, a casa vermelha. Tem a casa vermelha, tem a casa. Deixa eu ver. A casa vermelha. A casa azul. Não, a casa. Não. A casa vermelha. Só a casa vermelha. A casa não. Se eu fosse você, eu escolhi a casa vermelha, vai. Mas eu não sei, a casa vermelha tem gente. Para de ser burra. Ela é essa daqui, ô idiota, essa babaca. Tchau. Essa daqui é perto da sua, né? É. Tá bom, tchau. Tchau. Ô, vaca e caixa. Ai, desculpa. Que foi? Ai, tomei susto. Você quer morder? Não pode morder, não, hein, não pode morder, irmã. Tu falou o quê? Eu dou mais valor ao cachorro. Eu dou mais valor ao cachorro do que ela, né? Ela falou? Você também? Não. Você falou errado. Eita. Caraca, eu odeio esse poder. O poder aí que você fica voando. Pô. Sai! Caraca, poder chato. O poder. Quê? O poder aqui. Poder do jogo. Só faz dinheiro. Só dinheiro. Eu vou pegar a caixa verde que a Rebeca nem vê lutar. Pega a caixa verde que a Rebeca luta. Ai! Peguei. Quem pegou... Foi ele, que bosta. Ai!
Não, você tá? Aperta no verde. Ah, não quero mais isso. Tá bom. Pode jogar aí pelo mercado. Pule aí. Pode jogar aí. Pode jogar aí. Pode jogar aí nessa casa. Pode jogar aí nessa porta. Não. Eu não tô em casa. Ah, eu também não tô mais na minha casa. Eu não sei onde que eu tô aqui. Eu tô aqui. Cadê? Olha, olha. Ah, eu tô aqui, olha. Você falou que eu não ia apertar o vídeo. Você falou que eu não ia. Boa luta, a cabeça da época. Tem mais caixa. Caraca. Ainda bem que por enquanto não falou de mim. Qual casa? A minha, vermelha. Casa... Vai cair caixa! Vai cair... Caiu caixa? Caraca, o cara pegou as duas caixas vermelhas. Meu Deus, eu vou pegar a minha. Eu vou pegar a caixa verde. Eu não tô achando caixa vermelha. Achei. Eu vou pegar. Eu vou pegar uma vermelha aqui. Vai, vamos, corre. Vai. Já peguei tudo. Ah, o cara pegou, velho. Rebeca, você comprou poder na Casa Azul? Pô, Rebeca, você não deixou eu pegar, Rebeca. É isso. Eu tô cheio de dinheiro. Eu só tô com... Eu nem peguei dinheiro. Por quê? Porque eu não peguei caixa verde. Eu peguei. Você achou alguma caixa verde? Sim. Cadê? Ali, tem uma ali na casa. Tem na casa. Ali! Tem uma embaixo, tem uma ali embaixo. Deixa eu pegar, eu não peguei. Ah não, cara, deixa eu pegar, velho. Ah, que isso, cara? Pô, mano, para de ser guloso. E eu vou pegar o poder aqui que o cara comprou na Casa Azul. Não? É o quê? Que isso? É lá pro papo. Não,
menina falou que não quebrou, não. Eu vi ela quebrando. Já vem, Naruto. Já vem. Você quer comer na rua? E agora, hoje sobrou pra Rebeca? Que cachorro! Você tem? Tá bom. Eu vejo. Tá bom. Peraí que eu tô indo. Ah! Para, Roberta. Vem. Cadê o bebê foi entrar? Entrou. Já tão cúmplice de um resgate? Rodrigo! Cúmplice, você gostava. Agora tá Poliana, chata. Vou pegar a caixa, pega a caixa. Eu gosto de Poliana, porque eu não gosto de ver. Não, Poliana, moça, eu gosto. Ela já tá braba, a água da caixa acabou. Ih, tô ferrou. Eu não cheio agora, tá cheio. Eu também achei. Mas é muito caixa verde, tem muita gente. Achei caixa vermelha. Eu tenho poder de voar, eu acho. Eu não tenho. Eu não peguei poder. E eu não tenho poder. Eu apertei no verde. Eu também. Tem que esperar agora. Pra minha casa. Oi. Cadê você? Ah, não, o Naruto tá aqui. Ai, que chato, velho. É. Naruto todo, ele aperta, não sei. É. Já tem poder, filho. Yes! Ai, tá dando um pouco. Ai, já veio. Bebê? Tudo. Deve tomar meu banho.
Eu tô tentando. Eu tô te ajudando, peraí. Ai. Quero aproveitar agora. É. Errou! Naruto! Vem cá, Naruto! Para aí, que eu vou conseguir mais Naruto. Ai! Esses caras são chatos! É mesmo! Só... Ai, Naruto! Ai, Naruto me matou! Não, eu ouvi a sua morte, Rebeca! Ai, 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 ai! Eu consigo te ver, Naruto! Rodrigo, nós dois tem tempo. Ele me matou. Quem te matou? O Naruto. Ah, não. Mas eu acho que ele também morreu. É. Esse babaca, esse fedorento. Ele é fedorento, babaca, tonto. Nós dois tem escada. Nós dois tem teto. Né? É. É pra tá aqui, mano. Você tem poder? Eu tenho. Eu tenho um. Você tem dois? Eu tenho dois. Que isso? Eu peguei. Tem uma caixa ali embaixo. Vou pegar. Peguei. Eu que peguei. Eu que peguei. Eu. Pega a caixa vermelha. Vou pegar ali. Eu tô rapidão. Por quê? Porque sim. Eu cheguei a pegar a caixa vermelha. Eu peguei. Eu tenho asa! E agora eu posso voar! Ah, ah, voar! Ah, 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 posso voar! Que bosta. Ferrou. Agora tem um amigo. Depois a gente ficou com a sua. Tá recado, vocês não querem nada.
Outra vez eu tô comendo caixa, é? Pedir a sua equipe aí, porque a gente tá voltando agora de maneira exclusiva para você que às 9 horas e 10 minutos tá ligando aqui no primeiro impacto. A única emissora agora em rede nacional mostrando o momento em que os bombeiros estão fazendo trabalho para retirar dentro da cabine desse caminhão. Está o motorista em estado grave, está consciente. Ele conversa, mas provavelmente já perdeu muito sangue. Há constatação já de fraturas, a gente não sabe a gravidade dessa. Olha, eu fico olhando para a Brebê, ele fica olhando para mim. É? Sim. O comandante estiver ao seu lado ainda, a gente pode saber. Só desligou.